Tem player, tem player. Cuidado. Ah, vai ter que meter bala, não vai ter. Matou? Peguei. Finalizei. Calma aí que tem mais um. Vem, Diego, matei dois. Outra um, a atividade está aumentando na sua área. Matei também. Toma, rapaz. Cadê o C, marrom? Atira, Diego, atira, atira, atira lá fora. Tem mais um, eu acho. Tô levantando o marrom. Ah, dá uma olhada aí. Tô levantando você. Caralho, derrubei os três, velho. Aí. Moleque. Cê é louco, velho. Caralho. Deu até medo agora. Eu entrei, finalizei um pelas costas. Aí o outro tava deitado na boca do helicóptero, eu rajei ele. Aí eu matei os dois, aí o outro veio, entrou, eu rajei ele no tiro. Cara, você tava vendo, não tava? Ó, fica esperto que deve ter mais, hein? Aqui, caixa. É, a amarelona é melhor. Nossa, essa foi lendária, velho. Vazamos. Outra um, tiro 4 aqui. A gente vai ter que sair. Pode ficar aqui, desculpa. Aí. É? Opa, pega a mascrinha aí, Billy Shobos. Aí. Nossa, essa foi por pouco, hein? Hã? Vou até salvar essa, velho. Essa play foi magnífica.